Marcello, come here, Marcello, Marcello. Thank you.
passato, e il passato è stato quel che è stato, ma il domani cosa mai sarà? Vedi una sera come ogni sera che stiamo a cena. Più piano e vieni qui.
Oh,
Senhoras e senhores, eu quero apresentar para vocês esses dois maravilhosos músicos que foram minha orquestra de noite. Eu não senti falta de nada, porque eles conseguiram, aonde não conseguiram, jogar todas as emoções e o talento deles. Tiago Costa, no pianoforte e no teclado. Paul Ricci, chitarra baritono e a sua cor con che a te dorme di noce perché ele sta sempre appassionato per questa sua chitarra. Thank you Paul Ricci, grazie. Irmãos, Itália e Brasil. A gente seguiu os passos do Milton, ele fala da Bahia a Minas, a gente fala da Itália.